Irmãos, se você souber que fruta é essa aqui, ela tá com as flores, tá? Tá cheio de flores, ó. Vocês falam o nome aí pra mim aí, se souber qual a fruta aqui, tá? Aí vocês falam aí pra mim, ó lá o pé. O pé dela aqui, ó. Ó, tá cheio de florzinha aí, ó. Cheio de florzinha. Então vocês souber o nome dessa pé de fruta, vocês falam o nome pra mim aqui. Tem esse pé e tem esse outro aqui, dois pés, tá? Ó lá.